Lote de número 30. Fiat Doblò Adventure 1.8 Flex. 8.8 é o ano dele. Já tenho 8 mil de oferta. Quem me dá 8,5? 8 mil eu tenho com o Juliano. Eu quero 8,5. Manda daí, não perde não. 8 mil, vamos lá, Paulinho Goiás. 8 mil eu tenho uma. 8,5. Obrigado, vendedor online. 8,5 já tenho de oferta. Quem me dá mais uma? 8,5 eu tenho duas. Se não mais, em 8.500. Não perde não, manda 9. Oito e meio, uma. Oito e meio, duas. Se não mais, eu tô aguardando 9 mil. É porque vale. Manda 9 aí, não perde não. 8 mil, uma. 8 mil, duas. Se não mais, em 8 mil. 9, obrigado, Luca. 9 mil eu tenho de oferta. Quem me dá mais uma? 9 mil eu tenho duas. Se não mais, em 9 mil. Aguardando 9,5. 9,5, obrigado, vendedor online. 9,5 eu tenho uma. 9,5, duas. Se não mais, em 9.500. 10 mil, obrigado, Lucas. Ah, pá, o carro é completo com rodão. 10 mil, já tenho que me dar 10,5. 10 mil, eu tenho uma. 10,5, obrigado, vendedor online. 10,5, eu quero 11. 11 mil, manda daí, não perde não. Vamos lá, Lucas Pereira. Onze mil, eu tenho com o Lucas Pereira. Quem me dá 11,5? 11,5, manda daí, não perde não, vendedor online. 11 mil é a próxima, 11,5, quem manda? 11,5, quem manda? Manda daí, vendedor online. 11 mil, uma. 11 mil, duas. Se não mais, em 11 mil. Libera 300. Vamos liberar 300 aqui, vamos ver se dá 11,3. 11,3, vendedor online, quem me dá 11,6? Vamos lá, Lucas. 11,3, uma. 11, 3, 2. Se não mais, 11, 6. Obrigado, Lucas. 11, 6, 1. 11, 6, 2. Vamos lá, vendedor online, manda 11, 9. 11, 9, não perde não, manda daí. 11, 6, eu tenho 1. 11, 6, 2. Se não mais, em 11.600. Parou aí. Eu ia mais um lance. Se não mais, condiciona aí com Lucas Pereira. Martelo batido. Beleza. Lote de número 31. Peugeotzão 206, 1.4 Moonlight. FX. Quem é o FX? Curiosidade. É. 7,8 é o ano do bonitão. E eu já abri uma oferta de 4 mil com Cintialino. 4 mil eu tenho de oferta, ele tem vida e trava. Quem me dá mais no Peugeotzão? 4 mil eu tenho, libera 300, não perde não. Meu amigo Wesley Snipe chegando na parada. 4 mil eu tenho com Cintialino. Quem me dá 4 e 3? 4 mil eu tenho uma. 4 mil eu tenho duas. Olha aí o Wesleyzão aí, ó. Vai terminar o leilão pancada aí para vocês. 4 mil eu tenho de oferta uma. 4 mil eu tenho duas. Se não mais, em 4 mil, libera 200. Ó, duzentinho. Quatro mil eu tenho uma. 4 mil eu tenho duas. Se não mais, em 4 mil. Parou? Condiciona. Lote de número 32. Cienão, Cienão, atrativo. Esse está Imperatriz, né?
1.4, 12, 13. Completão, lindão. 14,5, eu já tenho que me dar 15. 15 mil, obrigado, Rebolo. 15 mil, 15,5, mandando aí, Careca Jeans. É o Soldado Matos. Soldado Matos, 15,5. Quem me dá 16? 16, DKSC. 16 mil, eu tenho que me dar 16,5. 16,5, obrigado, Rebolo. Agora eu quero 17. 17, manda daí, DKSC, não perde, não. 16,5, eu tenho uma. 16,5, eu tenho duas. Completão, só para te ligar. 17, obrigado, José Guedes. E meio, obrigado, DKSC. 17,5, uma. 17,5, duas. Se não mais, pode vender. E 18, obrigado. Erva, 18,5, José Guedes. Vamos lá, Jardel, manda 19, não perde não. 18,5, eu tenho uma. 18,5, eu tenho duas. Se não mais, em 18,5, pode vender para José Guedes. Lote 125. Citroën C3 Aircross GLX 12, 13. 13,500 com Maiara Bejarano. 13,500, uma. 14, Dilceu Júnior. 14, uma. 14, duas. E meio com Claudino Motos. 14,5, 15 mil com Tica Lagoas. 15 mil, uma. 15 mil, duas. Pode vender para Tico Alagoas. Obrigado, Maiara Bejarano. 15,5, uma. 15,5, duas. Se não mais, pode vender para Maiara.